Depois da aprovação da reforma na Câmara, a bola estará com o Senado. Continuamos em Brasília, repórter Antônio Maldonado. O Senado aguarda com expectativa a chegada da reforma da Previdência, que deve ser aprovada em segundo turno pela Câmara dos Deputados ainda nesta semana. A ideia é aprovar e promulgar a PEC até no mais tardar o início de outubro. Isso não quer dizer, no entanto, que os senadores se debruçarão apenas sobre a reforma. Uma série de matérias importantes aguardam análise dos parlamentares e devem ser votadas neste segundo semestre. A reforma tributária é uma delas. A ideia, como explica o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, é dar celeridade na análise das propostas que visam facilitar o controle do pagamento de impostos no país e tramitam nas duas casas do Congresso Nacional. Será um semestre de novas conquistas, de novas discussões que passam pela simplificação dos impostos nacionais através da reforma tributária, aonde o governo, o Senado e a Câmara dos Deputados, esse foi o pacto estabelecido, discutirão esse texto, aprimorarão esse texto para a gente fazer uma reforma que possa de fato simplificar e desburocratizar essa estrutura de cobrança de arrecadação de impostos e encargos do governo federal, dos governos estaduais e dos governos municipais. O presidente do Senado quer ainda dar andamento à proposta que cria o chamado Pacto Federativo. O objetivo da medida é acabar com a guerra fiscal e dar autonomia aos entes federados. O Senado Federal, como Casa da República, como Casa da Federação, vai pilotar esse processo do Pacto Federativo, que é a desvinculação dos recursos do governo central para os estados e os municípios, onde cada um terão condições de cumprir com as suas obrigações, porque ao longo dos últimos anos foi centralizado os recursos no governo federal, estados e municípios ficam à mercê da boa vontade do governo de plantão de realizar as suas ações. Além da reforma da Previdência e do Pacto Federativo, os senadores também precisarão decidir nos próximos dias sobre a indicação de Eduardo Bolsonaro para o cargo de embaixador em Washington. A lei de diretrizes orçamentárias também deve ser votada nos próximos dias, tal como a chamada MP da Liberdade Econômica, que busca reduzir a burocracia para negócios da iniciativa privada. O pacote anticrime apresentado pelo ministro Sérgio Moro ao Congresso também deve avançar ao longo dos próximos meses. De Brasília, Antônio Maldonado. Pois é, o Congresso tem um desafio muito grande, há muitas pautas importantes a serem votadas, uma das quais a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que precisa ser votada, além da Previdência, além da Tributária, que tem sido dita, a MP da Liberdade Econômica, como a matéria mostrou, importantíssima também, o Plano Mansueto, que é a renegociação das dívidas dos estados, e também a discussão da nova regra do salário mínimo. Então, trabalho é o que não falta para o Congresso e todas as questões são importantes e são urgentes, e a sociedade brasileira precisa que os parlamentares sejam eficientes, céleres e que analisem essas questões da forma mais adequada possível, sob pena de prejudicar a sociedade brasileira, as reformas que o Congresso, o próprio Congresso tem votado e também as ações do governo federal. De todas as medidas que estão pendentes de votação, além da reforma da Previdência, a que mais contribuiria para a retomada do crescimento econômico é a reforma do sistema tributário brasileiro. Nesse caso, houve um avanço, ainda que um avanço tímido. Os presidentes da Câmara e, sobretudo, o presidente, o Rodrigo Maia, que não conversava com o ministro da Economia, o Paulo Guedes, voltou a conversar. Fizeram uma reunião, Rodrigo Maia, Davi Alcolumbre, presidente do Senado, e o ministro da Fazenda. Isto foi o avanço que ocorreu nos últimos dias. Eles não se falavam, Maia e Paulo Guedes, voltaram a se falar. Hoje, o Senado tem um projeto de reforma tributária, que foi relatado pelo ex-deputado Luiz Carlos Raule. A Câmara tem outro projeto de reforma tributária, que é do economista Bernardo Api, que foi encampado pelo líder do PMDB, Baleia Rossi, e a reforma do governo, que ninguém conhece. Esses três projetos precisam ser fundidos rapidamente e o Congresso precisa se debruçar sobre ele. Vai ser mais difícil aprovar a reforma tributária do que foi a reforma da Previdência.
e é preciso acelerar esse processo. De novo, Bolsonaro não contribui quando indica o filho para a Embaixada dos Estados Unidos, introduzindo um ruído no Senado no momento que o governo precisaria estar voltado para essas reformas econômicas. O presidente Bolsonaro atrapalha a si próprio, ao seu governo e ao país.